Bom, estou com vocês, espero que sim. Hoje eu vou gravar um vídeo bem legal, que é troquinha de feed toy. E quem vai fazer são... Quem é que vai fazer? Eu, mamãe! Eu também! Eu sou a Aline e eu sou a Mel, gente. Hoje nós vamos fazer troquinha de feed toy. Então vamos começar. O tabuleiro foi bem simplesinho. Depois eu vou fazer um tabuleiro depois nessa frente. Nossa, assim, depois eu vou fazer um tabuleiro mais bonitinho, mais detalhado, tá bom? Bom, aqui tá a sacolinha de feed toy. Então vamos começar, gente. Eu não vou falar nada aqui, quem vai falar são as meninas. E vamos ver se elas vão fazer troquinhas legais e justas, hein? Então podem começar, meninas. Deixa eu ver qual que eu escolho. Ponto. Sua vez. Tá. Deixa eu ver. Ponto. Posso começar? Pode. Eu oferto essas panquecas aqui. Quero muito. Então eu vou jogar esse milkshake. Mais. Tá bom? Não tem muita coisa. Ai, meu Deus. Mamãe, eu tive uma ideia. Vamos jogar todos os feeds aqui, porque vai ficar mais fácil pra gente escolher. Pra eu toda hora ficar pegando a sacola, eu acho que é mais fácil. Então tá bom, meninas. Eu vou colocar aqui, já volto. Prontinho. Meu Deus, que bagunça. Tá bom. Vamos lá. Esse canudo. Toma. Tá bom, eu vou aceitar. Ai, meu Deus, quase recuso. Vou aceitar. Eu também, vai. Ah, gente, lembrando que as duas, tipo assim, se uma aceitar e outra não, colocar no se a outra colocar no xizinho, a pessoa recusa e ninguém vai ficar com esses feeds, tá bom? Por exemplo, se eu não aceitar, por exemplo, se a Mel não aceitar, tipo, se eu não aceitasse, a Mel não ia ficar com os meus, ela ia ficar com os dela e eu com os meus. Bom, gente, fiquei com esses dois, eu fiquei com esse de panqueca. Agora eu começo. Vou começar a usar muito legal. Com esse poppet de abacate, mãe. Quero muito por ele, hein? Por favor. Tá bom. Ah, meu Deus. Tive uma ideia. Olha, esse poppet de picolé. Meu Deus, eu super aceito. Ah, que legal. Eu também aceito. Toma. Tô com 3. Eu tô com 2, mas eu vou conseguir recuperar. Agora, minha vez. Enfim, eu vou começar a usar pra valer. Ó, esse gigante aqui. Ai, meu Deus, já começou aqui. Golpe baixo, é tão lindo e colorido. Deixa eu ver. Vamos ver, meu Deus do céu. Quantos feed toy, meu Deus. Tive uma ideia. Tem esse de morango, pode ser. Quero esse. Ponto. Eu aceito, né? Não, quero mais. Ai, meu Deus, tá bom. Por isso que é ruim dar um pop grandão. Pra dar um monte de coisa. Ai, meu Deus do céu, qual que eu pego? Essa caixinha de leite. Mas, né? Ele é muito lindo. Tem 12 bolinhas pra apertar, Aline. Vamos lá, mais coisas. Tá bom. Ai, meu Deus, vai me falir desse jeito. Ai, mas não vou dar grande coisa não. Ela quer tudo. Ai, tá bom. Minha última oferta. Senão eu vou recusar. Toma. Esse lápis de papel squish. Recuso. Ai, que saco. Olha, eu não queria papel squish, eu queria só poppet, mas tá bom. Tudo bem. Vamos colocar aqui. Agora é minha vez. E eu já sei que eu vou botar. O gigante. Agora eu quero muito por ele. Ai, meu Deus. Esse de unicórnio. Mais. Ai, meu Deus. Esse de morango. Ai, meu Deus. Esse de morango. Mais. Ai, meu Deus do céu, quer tudo. Deixa eu ver. Esse Simple Dimple da Minnie. Mais. E agora?
Também olha o tamanho, né? Ela vai escolher um grandão. E ai, mamãe, o que eu escolho? Ah, filha, não sei. Ai, meu Deus. Ai, o que eu escolho? Tá, esse triple dimple. Aceito. Ai, também aceito. Vai, é um gigante, né? Ai, ganhei um monte. Ai, mas eu ganhei um gigante. Meu Deus, ai, quanto felicidade. Agora você vai ver. Eu vou formar um kit. Ai, meu Deus. Esse daqui, esse aqui. Tá bom, quer mais? Você diz que é um kit. Calma que não acabou ainda, não. Esse daqui. Muito bom. E mais um, pra você ver como eu sou boazinha. Deixa eu ver. Essa caneta aqui, ó, gente, ó. Ele é muito bom de ficar apertando esse botãozinho. Olha, gente. Olha o barulhinho. Essa. Meu Deus. Esse cubo mágico. Eu não vou. Olha o tamanho do cubo mágico. Faça as coisas que eu te dei. Não, que eu tô te oferecendo. Mas... Ai, meu Deus do céu. O que eu vou dar pra ela? Olha esse peãozinho. Olha que lindo. Ai, esse aqui é super vale a pena. Não. Mas... Tá me enrolando. Parou. Tá bom. Esse paper squeeze de apontador. Pode colocando mais. Outro simple tipo. Mas, ai meu Deus do céu. Meu Deus, cadê o resto? Esses clipes aqui. Opa, eu sei que isso tá incompleto, não me engana. Tá bom, vou te dar outra metade. Mas, esse daqui que é muito bom. Olha o barulhinho, galera. É de bolinha de gude. Mas não vale tudo isso também, não. Você não. Mas olha, tem 2 pops e uma caneta super divertida, vai. Tá bom, ai. Meu Deus. Quer tudo que vem. Meu Deus. Ai, meu pai, meu Deus. Esse paper squeeze de bolo. Mas, meu Deus. Esse paper squeeze de cookies. Aceito. Eu também aceito. Pedi um monte, mas ganhei 3 edições. Ai, pode ir me dando. Ai, me dá esse primeiro e fica. Ai, quanto edições. Estou com um monte. Agora você vai ver, Mel. Por quê? Um de borboleta. Não. Meu Deus. Esse de folha de caderno. Mas é tão grande que eu preciso até levantar para colocar. O mais. Esse paper squeeze de lápis. Mas... meu pai. Esse de bolo. Paper squeeze de bolo. Mas... paper squeeze de leite. Mas... paper squeeze de batata frita. Mas... esse poppet de coração roxo. Só mais um. Tá exigindo. E esse paper squeeze aqui. Aceito. Eu também aceito. Eu pedi um monte, mas eu ganhei um de borboleta. Ai, meu Deus. Pronto. Agora nós vamos mostrar nossos kits de Feed Toy. Pode começar, Mel. Bom, gente, eu ganhei esse abacate poppet. Esse poppet de borboleta. Esse daqui cheio de bolinha de gude. Pode mostrar, vai mostrando, tá bom? Vou falando, você vai mostrando, tá, mamãe? Tá bom. Gente, esse aqui de bolo. Cubo mágico. Apontador. De paper squeeze. Cookies. Os grampinhos. Os clips, né? Canudo. Simple Timple. Peão. Paper squeeze de milkshake. E esse grandão.
A Aline, eu acho que ela ganhou mais que eu, mas ela não ganhou o gigante. Eu acho que é melhor ganhar mais. Não, eu ganhei o gigante. Olha, gente, que grandão o gigante. Olha que lindo. Agora, sua vez, Aline. Tá bom. Bom, mostra aí, mamãe. Tá bom. Esse paper squeeze de batata frita. O leite de paper squeeze. O poppet de picolé. Poppet não. O paper squeeze de panquecas. Poppet de morango. Poppet de unicórnio. Poppet de coração rosa. Esse poppet grandão colorido. Paper squeeze de folha de caderno. Paper squeeze, meu Deus. Esse poppet de coração roxo. Esse paper squeeze de lápis. Esse paper squeeze de sorvete. Essa caneta. Esse Simple Dimple da Minnie. E esse Trimple Dimple. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal. E tchau, tchau. Tchau, pessoal. Um beijão. Tchau, pessoal. Beijos.